Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, tô aqui com um Fiat Fiorino. Se eu não me engano é 93, 94 esse Fiat. E o que aconteceu é o seguinte: o cliente estava andando com o carro, houve um barulho aí, o carro morreu. Um barulho de estalo no motor. O carro morreu e não funcionou mais. Já tá aqui todo desmontado, parte de baixo, pistão, as bias já foi tudo retirado, cabeçote igual você está vendo aí, e vou mostrar para vocês aí como tava essas peças por dentro aí, beleza, pessoal? Aqui, pessoal, é a parte de cabeçote que foi retirada aí. O motor ali vai ter que trocar todas as peças praticamente. O cabeçote que manda para retífica, dá uma geral. E aqui, pessoal, ó, tá os pistão aí, e as bielas. Aqui, pessoal, ó, mostrar para vocês como que tava aí, como que tá esses pistão. Esse aqui tá quebrado. Ele, na hora de tirar ali, também teve até uma dificuldade. Ele quebrou aqui. E aqui também, desse lado tá quebrado. Esse aqui tá quebrado. E esse aqui também. As bronzinas estão todas gastas aí, no caso aqui trocar. E pessoal, o que eu percebi nessas peças, no caso esses quebrados aqui, ó, 1, 2, 3, mais esse pistão trincado. O que acontece? Geralmente quando uma peça, um pistão, ele quebra dentro do motor, geralmente ele cai no cárter, né, por aqui. Só que nesse caso eu não achei peça nenhuma ali dentro, pedaço nenhum de peça. E aqui, pelo meu ver, o mecânico que mexeu anterior, ele já montou essas peças nessas condições aqui. No caso, com esses pistão quebrado. Nesse caso aí, pode ser que esse não tivesse trincado. Trincou aí no caso do estralo que deu ali, né? Por algum motivo, e terminou de quebrar. Mas no meu ver aqui, a pessoa que mexeu já montou o carro com essas peças aqui usadas, com essas peças aí danificadas. Pessoal, vai um alerta para vocês aí também, na hora de vocês colocar o carro de vocês na mecânica, na elétrica, a questão aí de peça, né, pessoal? Porque igual aconteceu aqui, ó. Com certeza essas peças foi colocado nesse estado aí, nesse carro. Então o cliente tem uns 15 dias que ele comprou esse carro e já veio tomando esse prejuízo aí. Beleza, pessoal? Vai ter mais vídeo aí que a gente terminou de desmontar ele ontem. Então, de acordo com a gente for montando no processo aí, vou fazer mais vídeo para vocês aí. Beleza, pessoal? Então, fica esse alerta aí também para vocês aí quando for mexer no carro de vocês, principalmente na parte mecânica. A questão das peças aí, para, né, ter certeza que as peças foi colocado, foi as que vocês pediu ou que vocês comprou, peça nova aí no caso, e não peça danificada igual aqui. Beleza, pessoal? Fica essa dica para vocês aí, então. Gostou do vídeo aí, deu like, se inscreva no canal que não for inscrito, e tamo junto, pessoal. Valeu!